Time to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Galera, cadê você? Todo mundo aqui, Indiana Jones pra você. Agora eu vou mostrar minha festa maravilhosa pra você. Viu aqui muito mais gente pra você na festival que você fala pra mim. Que mostra, então você mostra. Olha aqui. Olha aqui, viu né galera? Muito mais gente aqui na minha festa maravilhosa que você vai gostar. Tá certo? Olha aí. Olha que é isso. Conhece? Isso é uma rapaz. Que mais bonito você vai gostar. Olha aí, muito mais gente, você vai cansada quando você vai vendo. Porque pessoa não vendo, não faz nada, só fazer outra coisa. Olha aí. Aqui você pode comprar roupas maravilhosas na festa. Viu? Olha aí. Olha aí. Cadê o meu? Chegou? Olha aí, cara dela. Tá bastante pessoa comprar roupas aqui. Tá certo? Vai gosta muito. Três semanas do Jalo, vídeo aí é outro. Viu? Bonita, roupas para Indiana também. Tá, pode olhar. Pode comprar aqui, Indiana, roupas também, tá maravilhosa. Aqui é sari para você, que você sempre quer comprar uma sari, tá bom? Olha aí. Tudo é festival tão grande, maravilhoso. E aí, vídeo lendo? Dez segundos lá, né? जब तक दिखाने लेंगे तब तक मानेंगे नहीं जानते हो ना क्या ले रहा बोले ही चल नहीं रहा बे चला रहा ना ना दूना है क्या दूना है Senhora, olha aí galera, vai cara. Olha aí, deco, aí deco. Aí já nem joga. Pessoa. E aí galera, que é isso? Conhece esses dois safados indianos? Muito mais safado. Aqui é muito mais grande festival, olha aí aqui galera. Olha aí, todo lugar mais bonito, mais gente aqui. Você vai gostar. Aqui para jogo, para todas as coisas. Tá certo? Gosta que não? Amanhã isso vai ficar na fire. India Festival, muito mais gente chega aqui para o festival, tá certo? Conhece? Mais bonita, né? Você vai gostar, porque aqui na Índia tá bonita coisa aqui para você, maravilhosa. Pessoa para menino que joga aqui fora. Tá bonito lugar aqui da loja. Olha aí. Muito mais gente.
के बाद आपके समक्ष प्रस्तुत है। ऊपर चक्र के समान घूमती हुई एक नीचे की ओर लटकता हुआ एक पहले ही होगा।